Policiais militares recebem denúncia de desmanche na região ali do Zaniboni, em Mojimirim. No local indicado, haviam 3 indivíduos desmanchando uma motocicleta. No endereço ainda foram localizados 7 mil itens associados ao tráfico de drogas. São tubetes, 7 mil embalagens de drogas vazias. Aqueles 3 celulares que você viu, 3 celulares já foram recolhidos também. E agora, claro, todo um trabalho investigativo. Uma televisão também foi recolhida lá no local. Agora, a importância da denúncia. Alguém bateu o fio para a polícia dando conta, ó, tem alguma coisa errada. A polícia foi até lá, flagrou o desmanche de uma moto, recolheu todo esse material associado ao tráfico de drogas também. E recolheu esse aparelho de televisão, provavelmente oriundo de algum furto ou roubo.